E aí, Edson, que tipo de mundo a gente vai criar? Não sei, mundo de pedra. Bora criar um survival então? Vamos. Qual vai ser o nome do mundo? Meu querido mundo, pode ser? Meu querido mundo. Boa, vamos lá. Uou! Nossa, foi boa. Nossa, a gente nasceu na construção. O que que tem pra lá? Bora ver. Seu Nick não tá em cima de você. É muito escuro. Que bloco é esse? O que você fez? Bom, nós estamos aqui. Mas, Watson, não tem madeira nesse mundo. Esse mundo aqui é uma cidade. Vários jogadores online. Só sobreviver. Vem, me segue. Uou, não dá pra olhar meus pés. É que nem no Minecraft. Ué, meus pés surgiram. Bora, vem pra aqui. Olha, zumbis. Zumbis! Hora de matar zumbis. Zumbi. Sai. Para! Idiota! Vamos fugir, eles já morreram. Aquele zumbi pequeno que fica andando correndo. Vamos lá. E agora? Onde a gente vai morar? No chão. O zumbi fala agora? Vamos matar eles de novo? Bora. Hora de matar de novo. Para! É melhor parar. Vamos craftar carne de zumbi. Você chega por aqui da Zoom. O que a gente vai fazer agora? Não sei. Ei, o que é aquilo ali? Quase. Ai, tô ficando com fome. Eu tenho carne de zumbi. Mas aí você vai ficar com fome mais. Você vai ficar com mais fome. Mas você vai ficar com mais fome ainda. Já sei, precisamos de uma carne de vaca. Uma carne de vaca? É, uma carne de vaca. E eu já sei onde... Eu já sei onde conseguir uma carne de vaca. Para, não é eu, é lá, ó. Onde eu tô batendo. Bora lá. Não entendi. Carne de vaca, não entendeu? Não. Vaca. Carne de vaca. Para. Acordamos um bebê zumbi. Bora bater um PVP? Bora. Tá, vamos bater um PVP. Deixa o zumbi pra lá. Ai, calma, calma, Adson. Calma, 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 Adson. Calma, calma, calma. Ai, Adson, calma. Calma aí. Adson. Calma. Adson, desculpa. Bora parar com esse PVP, por favor, Adson. Por favor, só tô com meu coração. Adson, por favor. Você tem respawn.